Abençoada noite, filho, filha do Senhor. Estou aqui para compartilhar com vocês uma oração guiada pelo Espírito Santo de Deus e muito profunda e abençoada para edificar e abençoar a vida de vocês. Amém? Então, vamos lá? Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei, porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será seu escudo e broquel. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, o Altíssimo é a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à sua tenda, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para te guardarem em todos os seus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com os teus pés em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calçarás aos pés o filho do leão e a serpente, pois que tão encarecidamente me amou. Também eu o livrarei, pô-lo-ei em alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela eu o livrá-lo-ei, eu o glorificarei. Dar-lhe-ei abundância de dias, ele mostrarei a minha salvação. Vamos agora para uma oração profética, uma oração que eu criei com o Espírito Santo no secreto, no lugar do nosso coração. Você pode declarar junto comigo ou apenas permitir que essas palavras penetrem no seu subconsciente e sejam transmitidas como luz, graça e poder em teu espírito. Amém? Então vamos lá. Há um lugar onde o medo não tem voz. É o esconderijo do Altíssimo. É ali, debaixo das asas do Pai, que a alma cansada encontra abrigo, que o coração ferido encontra repouso e que os olhos marejados aprendem a ver de novo a beleza da vida, mesmo em meio às tempestades. Vivemos num mundo de ruídos, perdas e incertezas. Temos medo do futuro, medo da morte, medo de perder quem amamos, medo de adoecer, medo de falhar, medo de que algo terrível nos aconteça.
Mas o Senhor Deus diz: não temas. El Shaddai, Yahvé, é Ele quem diz, porque Ele é a muralha que cerca a nossa casa, o escudo que protege nossos passos, a fortaleza onde nenhuma seta pode penetrar. O Senhor nos livra do laço da morte, do assalto inesperado, da palavra maldita lançada em segredo contra nós, do olhar invejoso e da língua que fere, das pragas que caminham na escuridão e das maldições que tentam nos seguir desde gerações e gerações passadas. O sangue de Jesus é o selo da nossa liberdade, e sob esse sangue santo nenhum mal prevalece. As trevas não prevalecem diante do sangue de Jesus. Deus é tão amoroso que nos cobre com suas penas, como um Pai lindo de amor, um Pai protetor. Debaixo das asas desse amor, nenhum medo pode permanecer. A sua verdade é o escudo que nos reveste, uma muralha de fogo ao redor da nossa casa, do nosso carro, dos nossos negócios, do nosso futuro e das nossas gerações. E quando agarramos a essa verdade, ela se torna força que nos sustenta e nutre no dia mau, nos dias de desafios. O Senhor quebra os grilhões do pânico, repreende as vozes da ansiedade e faz cessar o tremor que invade o peito. Ele nos toma pela mão e diz: filho, filha, eu estou contigo, eu sou contigo. Toda insegurança, toda confusão, toda lembrança que te faz sentir distante de mim é agora dissolvida no poder do sangue de Jesus Cristo. Aquele que Deus abençoa, ninguém pode amaldiçoar. Mesmo que existam vozes antigas, maldições hereditárias, ciclos repetidos, histórias de dor que atravessam gerações, tudo isso está sendo quebrado agora, quebrado agora, quebrado agora, no poder da plenitude da nova aliança, no poder da plenitude divina da nova aliança em Cristo Jesus. O Senhor desfaz palavra por palavra, quebra corrente por corrente e estabelece uma nova linhagem de luz, de bênçãos, de favor do céu, de bondade, de graça e de abundância divina. Porque o justo, queridos, não é castigado, ele é podado com amor. Por isso passa por constantes podas, para que gere frutos ainda mais belos, para a glória de Deus Pai. E mesmo quando erramos, podemos correr para os braços dele. Sim, podemos correr para o nosso Abba, Pai. Ele nunca nos rejeita.
Ele nos envolve com graça transbordante e misericórdia sem fim. E um amor escandaloso, gritante, que não conhece limites. O Senhor guarda nossa casa com exércitos celestiais. Há anjos em cada canto, há querubins vigiando os portais, há serafins que resplandecem luz sobre o teto, e há o Cordeiro Santo de Deus, que colocou o selo do seu sangue sobre a porta das nossas vidas, da nossa casa. Nenhum espírito maligno, nenhuma seta do inimigo, nenhuma peste ou armadilha oculta pode atravessar esta marca santa. Deus livra os nossos pés dos espinhos do caminho. Ele ilumina os passos que damos, mesmo quando não sabemos para onde ir. E quando amamos, Ele se alegra, como um pai que sorri ao ver o seu filho voltando à essência, de volta para a casa do Pai. Pense em todos os amores da sua vida: sua mãe, seu pai, seus filhos, seus cachorrinhos, seus gatos, seus netos, os animais e criaturas que marcaram a sua história. Agora multiplique esse amor por 1 milhão de vezes mais. Sim, por 1 milhão de vezes mais que todos os seus amores juntos. Esse é o amor de Deus Criador por você. Esse amor te envolve, te cerca, te cobre, te levanta, te consola, te restaura. E quando você o ama de volta, quando o chama de pai ou papai, ele te coloca em um lugar de segurança e paz. Abençoa tuas gerações futuras e faz jorrar sobre ti a abundância divina do céu. Deus é o socorro bem presente na angústia, mais próximo do que a nossa pele, mais real do que o ar que respiramos. E toda vez que você clamar o santo nome de Jesus, o santo nome de Jesus, Ele responderá, porque aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, na habitação divina do Santo dos Santos, vive debaixo de uma promessa eterna. Dar-lhe-ei a abundância de dias, ele mostrarei a bênção da minha salvação. Seja abençoado, abençoada, alma amada do Senhor, por essa oração, por essas palavras, por essa bênção. Você chegou até o final porque você é escolhido, escolhida, e Deus está liberando poder sobre a tua vida, unção, favor do céu, graça, abundância, direção, palavras proféticas para que você seja selado, selada agora pelo Espírito Santo de Deus, para viver debaixo das asas do Pai, contemplando sua presença na beleza de sua santidade
e vivendo suas bênçãos e milagres diários e extraordinários. Seja abençoada, abençoado por Jesus. Assim oro em nome de Jesus. Amém.